Quem fala aqui é o Aviator dos Sons. Bom, hoje aqui eu irei apresentar alguns sons que eu sei fazer e algumas habilidades que eu tenho em fazer com a minha garganta e minha voz. Bem-vindo ao canal e agora eu irei mostrar para vocês. Bom pessoal, voltei aqui. Agora, neste primeiro vídeo irei começar fazendo um barulho de um avião da Força Aérea Brasileira. Se chama o A-29 Super Tucano. Irei fazer aqui do barulho dele quando ele dá entrada por trás do pessoal de surpresa, que é um avião da Esquadrilha da Fumaça também. Faz assim, ó. É um barulho icônico, pessoal. Se vocês pegarem aí barulho A29 Super Tucano, vocês vão pegar. É o barulho igualzinho que eu sei fazer. Nos próximos vídeos eu vou postar aqui no canal. E espero que vocês tenham gostado. Deixe o like e se inscrevam no canal. Deus abençoe a todos. É isso aí. É nóis.